continuidade ao programa Novo CPC em Debate, organizado pela Academia Judicial do Tribunal de Justiça de Santa Catarina, a segunda palestra do ciclo de eventos contou com a explanação do juiz de segundo grau, Paulo Henrique Moritz Martins da Silva, que falou sobre postulação, saneamento e técnicas da decisão judicial. Mudou muito para o juiz, mudou muito para o advogado, as pessoas ainda não se aperceberam disso, mas há uma forma nova de fazer as coisas, tanto por parte de quem postula, como por parte de quem conduz o processo. No código anterior, havia muita extinção do processo sem resolução do mérito por questões processuais. Esse novo código quer que o mérito, que o direito material das pessoas seja apreciado. Toda novidade traz algum tipo de polêmica, principalmente no que tange à motivação das decisões judiciais, a necessidade de uma formulação do pedido, da causa de pedido, de forma também bastante técnica. Isso pode, eventualmente, vamos dizer assim, assustar um pouquinho só quem tem o primeiro contato, mas depois eu acho que as pessoas se acostumam e nós vamos ter um rendimento melhor do judiciário a partir disso. Presidindo a mesa de trabalhos, na ocasião, o desembargador João Henrique Blasi acredita que encontros como esse são fundamentais para a evolução na prática. Se trata de uma ferramenta nova, um código novo, consequentemente, há, em decorrência da aplicação dele, uma série de dúvidas, uma série de interpretações, e eventos como esse servem para que se possa trocar ideias a respeito e ir aplainando essas dúvidas, sanando essas controvérsias que existem, de tal modo a que o código possa ser cada dia mais efetivo e possa cumprir a sua real finalidade, que é a de prestar justiça efetivamente da forma mais rápida possível. O evento, que aconteceu aqui no auditório do Pleno do Tribunal de Justiça, recebeu cerca de 300 pessoas, entre elas operadores de direito, estudantes e o público em geral, interessados nessa temática relativa ao novo Código de Processo Civil. Eu acho bem interessante participar das palestras do novo CPC para verificar as atualizações sobre o novo código de uma forma mais prática, auxiliando mais nos meus estudos. Além dos participantes presentes, os interessados também puderam acompanhar toda a movimentação pela intranet. A estrutura que o Tribunal de Justiça oferece aos seus usuários permite que as pessoas, servidores, magistrados, extremamente sobrecarregados, como nós sabemos que estão, possam compartilhar desse ciclo de palestras que o Tribunal de Justiça oferece, sem necessariamente se deslocar das suas comarcas, das suas unidades jurisdicionais até o ambiente do Tribunal de Justiça. Os temas são extremamente instigantes, os palestrantes são reconhecidos e esse é o nosso cotidiano, sobretudo aqueles que têm atuação na área do direito civil estarão lidando todos os dias com esse material que é fornecido através das palestras que o tribunal oferece.